Bom dia. Daremos início a uma reunião de modificadores aqui no estado de São Paulo. Hoje é dia 4 de agosto de 2021. Eu inicio essa reunião agradecendo a presença de todos vocês que já estão conectados conosco aqui no YouTube. Apresento minhas colegas e amigas que estão aqui ao meu lado, que participarão desta reunião. Aqui ao meu lado eu tenho Márcia Fernandes dos Santos, a nossa referência técnica de testes rápidos no estado de São Paulo. Bom dia, pessoal. Sejam bem-vindos. Pode passar em cadeia. Posso passar em cadeia? Nós estamos aqui com a Silene, coordenadora do Programa Estadual de Hepatites Virais. Bom dia. E a nossa Super Cida, que está ali pilotando o YouTube com as questões de vocês. Bom dia a todos. Boa reunião. Então, pessoal, nós somos aqui a nossa convidada do Programa Estadual de Hepatites Virais, que tem estado conosco nas reuniões de multiplicadores desde 2017, já há 5 anos, e essa equipe que aqui está faltando a Cristina, né, ela é a nossa enfermeira, é um quarteto que trabalha no CRT, DST-AIDS, do Centro de Referência e Treinamento de DST-AIDS, do Programa Estadual de DST-AIDS de São Paulo. E todos os anos costumamos fazer reuniões de multiplicadores, todos vocês que estão aí conosco, interlocutores de DST-AIDS, nossos parceiros da atenção básica, nossos parceiros da Secretaria de Administração Penitenciária, Sérgio Bassitti e sua equipe, seus articuladores da SAP, né? Bem-vindos e bem-vindas todos a mais uma reunião que seja proveitosa para todos nós. O intuito principal dessa reunião hoje será abordarmos as questões de capacitação de executores em teste rápido, ainda em tempos de Covid, né, com a participação de vocês. Nós temos um roteiro, claro, onde a gente vai se guiar para nortear aqui as nossas discussões, mas nós contamos com a sua participação no chat. Então, por favor, você que está aí conosco em tempo real, é que não deixou para assistir essa gravação depois, não é? Obrigada por sua presença e aproveita, já que você está aqui com a gente, manda suas questões. Nenhuma pergunta é simples, é boba, todas as perguntas são super importantes para que a gente possa compartilhar não só a sua, como as das demais pessoas que não têm oportunidade de estarem conosco hoje aqui de forma síncrona, tá? Então vamos lá, eu vou começar apresentando a vocês uma coisa que vocês informaram no último ano, que foi o cadastro dos multiplicadores. Nós retomamos o cadastramento de todos os profissionais multiplicadores em testes rápidos aqui no estado e para poder, inclusive, dentre outras coisas, conhecer melhor o perfil de vocês, né? Quem são vocês, o que vocês fazem, que tem, como têm realizado as capacitações, como se formaram para essa função. Então, a primeira parte da nossa reunião, que vai até às 11h30 hoje, é apresentar para vocês quem é esse grupo, como ele se constitui. Ah, estou aqui. Então, vocês veem que o nosso símbolo aí de multiplicação é um conjunto de pessoas que conversam, que articulam, que elaboram a capacitação de forma em equipe, né? Não de forma isolada. E sobre isso nós vamos falar muitas vezes, reforçando a importância dessa identidade de grupo e dessa complementariedade nas funções da equipe. Essa é a equipe central. Hoje nós somos um quinteto junto com a Neide, que é o nosso apoio administrativo no Programa Estadual de DST-AIDS. Dessa forma, paramentados todos com as suas máscaras, né, que ainda temos que enfrentar Covid no nosso meio. Aí vocês podem ver que o simbolinho lá em cima já mudou, né? O ano passado era só o vírus, agora a gente já tem uma vacina. Então, isso muda um pouco de figura o contexto no qual a gente trabalha,
muitos de nós já foram vacinados, isso talvez dê um pouquinho mais de segurança em relação ao nosso trabalho, à nossa presença e à forma como nós desenvolvemos nossas ações no ano passado. Sim, relembrar o rostinho da gente, está aqui a Cida, está aqui a Márcia, estou aqui eu, Karina, a Cristina Lancamer, tá? Isso vai ficar de lembrança para vocês. Primeiro lembrete, ó, registra aí no YouTube a sua presença, né? Se você depois vai precisar, inclusive, de uma declaração, de participação, abaixo da imagem no YouTube, você vê um link e nesse link você registra a presença aqui nesta reunião. E, mais uma vez, eu estimulo vocês a colocar impressões, perguntas, observações no chat. Aqui a Cida está pilotando com a gente em tempo real e vai interrompendo a gente, trazendo as principais questões. O som está baixo. A primeira questão. Ah, o William está aqui com a gente, né, da equipe técnica, e vai... Eu posso começar a berrar com vocês, você sabe que isso não é problema, mas acho que não é o caso, né? Quem é o multiplicador, né? Esse conjunto de pessoas que está aqui hoje reunidas, além dos interlocutores nos GVEs, os interlocutores de STAs nos GVEs, que são figura-chave nesse processo, quem são multiplicadores? Qual é a função do multiplicador? Quais são as suas atividades? O multiplicador hoje, ele é um profissional, né, responsável, em conjunto com as instâncias regionais, lá nos GVEs ou na SAP, pela capacitação de executores de testes rápidos de HIV, de sífilis, hepatites B e C. Multiplicadores também são pessoas que, referência, né, que apoiam tecnicamente a rede de executores de testes rápidos nas diferentes regiões do estado. Multiplicadores são também, muitas vezes, mas esse é um papel que deve ser definido em conjunto com o município, né, com os responsáveis do município, com a gestão municipal, de supervisão técnica. Então, ele é aquele profissional que faz as visitas aos serviços, que contribui para que as boas práticas na realização de testes rápidos sejam atendidas, né, os quesitos de boas práticas. Então, esses são os três papéis que são desenvolvidos e devem ser desenvolvidos pelos multiplicadores em testes rápidos no estado de São Paulo. Para ser multiplicador, não basta querer, né? É importante a gente ter as habilidades e o conhecimento necessário para isso. Então, o multiplicador hoje, ele deve ter realizado pelo menos 5 telelabs disponíveis na plataforma do Ministério da Saúde. O diagnóstico de HIV, o diagnóstico de sífilis, hepatites virais, IST, cuidados na execução dos testes rápidos, avaliação externa da qualidade em testes rápidos. Deve ter experiência na prática de testes rápidos, né? É difícil você ensinar algo que você nunca fez, ainda que não tão frequentemente, mas que tenha alguma experiência na realização dos testes. Em serviço ou extramuros. Ter habilidade de conduzir a capacitação de executores, e isso passa por uma autoavaliação. Nós não estamos avaliando esses quesitos de habilidades didáticas, de comunicação, mas isso deve ser uma coisa autoavaliada. Quer dizer, se eu não tenho os recursos mínimos necessários para me comunicar com a equipe, para desenvolver as atividades necessárias nas capacitações, eu não consigo ter êxito nessa atividade. Eu devo respeitar as diretrizes de capacitação de executores de testes rápidos apresentadas aqui pela coordenação estadual. E eu devo ter apoio da gestão local para desenvolver esse papel. Muitas vezes o profissional pode querer ser multiplicador, mas a sua coordenação municipal, a sua gestão local, não tem interesse no desenvolvimento desta ação e não apoia o multiplicador nesse quesito.
Quem são esses multiplicadores cadastrados? Olha, hoje, o ano passado, nós retomamos o cadastramento, chegamos a 473 multiplicadores cadastrados em 214 municípios, tá? É, nesse link que a gente divulgou pelo Google Forms, na plataforma do Google Forms. E a gente tem o seguinte perfil nesses municípios, nesses 214 municípios, nós temos um multiplicador em 52% deles, dois multiplicadores em 22% e... E aí, na sequência, profissionais, 10% dos municípios, quatro profissionais. A questão do aumento do número de profissionais vai diminuindo o número de municípios com esse perfil. Então, quatro profissionais em 8%, cinco profissionais em 3%, e sete ou mais profissionais, essa alta concentração, em apenas 5% dos municípios. O que faz sentido, dado que a capacitação deve ser desenvolvida regionalmente e o porte do município para comportar sete ou mais profissionais multiplicadores, em geral, é um município de porte grande. E, como destaque, nós também percebemos 32 profissionais oriundos de unidades da SAP, como multiplicadores em testes rápidos. E aí, ó, coisas que a gente já intui, não é? Grande parte dos multiplicadores é do sexo feminino, 88%. Né? A idade média da gente é 44, mas ela varia de gente muito jovem, com 25 anos, até 75. Né? Gente que não quis se aposentar e continua aí na lida. Né? E quando a gente pergunta sobre a experiência na realização de testes, a gente percebe que tem algum ruído aí nesse cadastramento, porque ainda a gente tem, no cadastramento de multiplicadores, 3% de pessoas que nunca realizaram testes rápidos. Então, ou há um equívoco, ou são pessoas em situação muito especial colaborando em capacitações de teste rápido. 66%, que é a maioria... É o que a gente esperava, né? São pessoas com experiência em atividades extramuros e em serviço de saúde. 5% ali na SAP, nas unidades da SAP, e pouca gente só no extramuros, né? Tipo 3%, né? E uma outra parcela que nunca foi para a rua fazer teste, que são ali 18%, que vocês podem ver na pizza em cinza. Tá? Esse é um perfil geral. E claro, né, gente, não estou contando nenhuma novidade, 77% de enfermeiras. E posso falar enfermeiras porque a maioria é sexo feminino, né? Eu agora tenho dois microfones. Mas a gente tem aí uma variedade de profissionais contribuindo, farmacêuticos, fisioterapeuta, pouquíssimos médicos, 7% de psicólogos, minha categoria está ali presente. Você pôs em negrito? Claro que eu pus em negrito, 7%, não é desprezível, né? Tudo bem, 77% enfermeiros, mas a gente aqui, os psicólogos, entram com 7%. Assistentes sociais, 1%, deve ser a SIDA, né? Uhum. Biólogos, biomédicos e cirurgiões dentistas. Ah lá. Uma coisa bacana de olhar é que vocês têm vindo integrar o grupo de multiplicadores ano a ano. Então, quando a gente olha o ano de formação do multiplicador, ele vem lá desde 2010 até hoje, né? E, particularmente, os dos últimos anos estão integrando esse cadastro, que isso é 2018, 2019, 2020. A gente tem aí, por ano, 58, 65... 66 profissionais cadastrados, embora, né, a gente tenha formado muito mais gente, né? Então, tem muita gente que se formou como multiplicador que ainda não está cadastrado. Se vocês conhecem gente que está trabalhando como multiplicador e não se cadastrou, né, nós divulgaremos novamente o link e esperamos que todos os multiplicadores estejam cadastrados conosco. Olha, não fiquem aflitos de olhar para esse gráfico com tantas letrinhas. Eu vou dar uma resumida e chamar atenção
para as principais áreas de atuação dos multiplicadores cadastrados e, essas e essa característica do grupo de vocês. Olha só, 232 pessoas cadastradas aqui, profissionais, disseram que participaram como multiplicador de capacitações municipais de executores em teste rápido. Ou seja, capacitações que incluíram profissionais de apenas um município, o que para a gente é preocupante, e nós vamos desenvolver esse tema depois, porque o ideal é que todas as capacitações integrem aí aquelas demandas pequenininhas que a gente tem de um, dois profissionais que precisam ser capacitados, que vem lá daquele município com 5 mil habitantes, 10 mil habitantes, duas unidades de saúde, três. Então, é importante que as capacitações integrem e juntem regionalmente, atenda a demanda regional. Bom, outros 187 disseram que participaram, e isso pode estar sobreposto, por isso que ela está aqui num gráfico de barras, é uma questão de múltipla escolha, onde a pessoa pode ter feito mais de uma dessas, pode elencar mais de uma dessas atividades aqui apresentadas. Então, 187 referiu ter realizado capacitações regionais, e aí já incluindo participantes de outros municípios. Preocupante aqui, gente parada, gente que está formada como multiplicador e nunca atuou como multiplicador, gente. Isso para a gente chamou muita atenção. 139 profissionais que precisam pôr a mão na massa, junto com suas equipes, tá? E aqui, ó, realizando supervisão em serviço ambulatorial, um número importante de 123 profissionais, tá? Participando com o GVE na organização e coordenação da capacitação, apenas 97. A gente gostaria que esse número fosse maior. Organizando e coordenando sem contato com o GVE. Mais preocupante ainda, a gente vai ver depois como é que a gente fica sabendo, aí vocês vão observando as consequências disso ali na frente, que é organizar e capacitar sem contato com o GVE a capacitação em teste rápido. E aí, menos pessoas fazendo supervisão em maternidade, supervisão em hospital e pronto-socorro. Aí, que bom, poucos profissionais fazendo uma capacitação apenas para um serviço ou para uma ONG, que bom que esse número é baixo, né? Organizando e coordenando sem o GVE, mas com contato com o regional da SAP e organizando e coordenando a capacitação de executores na SAP, esse número é baixo em função do número pequeno de multiplicadores com relação ao todo na SAP, mas isso não é um problema, desde que isso tudo esteja feito de forma articulada com a coordenação central da SAP. Bom, mais uma coisa. Como é que vocês dividem as tarefas aí na ponta? A gente gostaria que as equipes dividissem as tarefas da capacitação. 34% divide entre 3 a 5 profissionais, muito legal. 37% volta lá, a gente volta naquele, a turma do paradão, né? A turma paradona, 37% nunca fez, nunca executou capacitação de executores. É a turma que a gente precisa colocar na roda, né? 9%. Está fazendo a capacitação sozinha, né, o que não é um recomendado. 5% está realizando a capacitação, mas na prática conta com monitores. 8% faz em dupla, né, dá capacitação em dupla. E 7% dá em dupla, mas ao mesmo tempo chama colaboradores externos em algumas temáticas da capacitação. Se a gente olhar para o Estado, né, se a gente olha para o Estado, a gente percebe que por habitantes, por concentração de habitantes, chama atenção que a gente tem um multiplicador para cada 100 mil habitantes, mas abaixo disso a gente encontra os GVEs de Sorocaba, Santo André, Araraquara, Osasco, Santos, Mogi, Campinas e, claro, a capital, que é muito grande, né, muito populosa. Então, são GVEs que precisariam investir ainda na, talvez, avaliando aí na região, capacitação de novos multiplicadores. Quando a gente olha para o número de municípios atendidos, a gente tem 0,7
a média no estado de São Paulo. Então, quando a gente olha, o GVE de Jales tem X municípios, Presidente Venceslau, o outro tanto, Rio Preto, mais de 60. Então, quando a gente faz esse pareamento entre quantos multiplicadores eu tenho, quantos municípios eu preciso atender, a média é de 0,7, né? E aí, claro que a capital ela é única, é um município único, imenso, ela tem 11 profissionais hoje cadastrados na coordenação estadual, mas a fragilidade maior vai ali, para a região de Jales, Presidente Venceslau, Presidente Prudente, Rio Preto. O que é que isso quer dizer? Que a equipe de multiplicadores provavelmente está concentrada em poucos municípios, talvez seja concentrada em Rio Preto, em Araraquara, então está trabalhando de forma a concentrar suas equipes em alguns municípios. Mais importante ainda, cobertura regional das capacitações. Então, esse é o perfil geral. Você tinha ideia disso? Vocês tinham ideia disso, meninas? Não. Porque eu estou trazendo aqui em primeira mão, a própria equipe aqui comigo presente, nunca tinha visto isso, né? Assim, até hoje, né? Depois do cadastramento. Né? Então, vamos lá. Marcinha, nós vamos fazer uma dobrada. Vocês que estão aí, vocês vão ficar estilo podcast, porque muita gente está no celular, não tem condições de ver a imagem. Então, fica ligado aqui no que a gente está dizendo e vai acompanhando, e, se possível, é isso. Ó, um ouvido ligado aqui na gente e bate a dúvida via chat, para você não deixar para depois. Tá? Porque a sua dúvida pode ser a de muitos outros multiplicadores. Ah, não, a gente vai esquentando, vamos esquentando a nossa conversa. Isso aqui é uma reunião. Suzano tem duas questões. Ele gostaria que reforçasse a questão do armazenamento dos testes rápidos, né? Quando que fica na geladeira, quais os cuidados. Uma outra questão de Suzano também é se é necessário colocar no laudo a questão do sexo e, se for, se pode ser usado sexo ao nascer. Então, essas são as duas questões de Suzano. Depois tem mais outras duas aqui. Aí a gente... Então... A sequência da aplicação. Quer saber do certificado de multiplicadores, a Maria Tereza, né? Se está disponível, e o link para o cadastro de multiplicadores, se ainda está disponível também. Ah, isso eu vou responder, claro. O link está aberto, o cadastramento de multiplicadores ele está aberto, e é isso que eu disse para vocês. Se você trabalha com alguém, essa pessoa ainda não se cadastrou, passa esse link para ela, eu vou divulgar via GVS, né, o link de multiplicadores, e vou colocar, talvez, ali no nosso grupo do Facebook, de multiplicadores, enfim, a gente vai tentar fazer chegar para vocês. Para quem não sabe, a gente tem um grupo de multiplicadores no Facebook, que foi o que a gente conseguiu fazer para ter muita gente junto. É só procurar no Facebook, TR Multiplicadores São Paulo SP, que vocês vão achar, e depois eu... Tem duas questões lá para responder, e depois eu coloco vocês dentro do grupo. É um grupo que é de visualização geral, todo mundo pode visualizar, não precisa necessariamente estar inserido nele. Vocês viram as perguntas que vão aparecendo, né? Isso vai mostrando que, mesmo a gente sendo multiplicador, a gente ainda tem questões, né? De raiz, né? De fundamentais, porque se a gente vai ser referência técnica, né, Márcia? Acho que é isso que a gente precisa chamar atenção. A nossa reunião aqui ela não é uma reunião para formação de pessoas que vão iniciar a execução de testes rápidos, né? Vocês são a referência, então, mais do que nunca, vocês precisam se formar nas questões que vocês vão ensinar. Ah, mas Karina, mas eu queria muito ser professora de teste rápido, ser multiplicadora, e quando a gente vai ver na base, ou não tem a prática, ou não faz a logística do dia a dia, né? Por exemplo, né, não utiliza os formulários, não tem ideia do que são as boas práticas em testes rápidos, né? Uhum. Então, aí eu não consigo ser um bom professor. Então, primeira dica para vocês, vamos estudar, vamos olhar os documentos referenciais, vocês são a gente aí na ponta, é o que a gente costuma dizer. E é sério mesmo, né? Sim, a primeira pessoa que vai ser procurada para tirar uma dúvida é você. E aí você precisa estar seguro de dar uma informação consistente e correta. Sim, a pessoa que chegou aqui no multiplicador tem questões simples e básicas que ela já deveria saber.
Então, é isso, né? Aí. Por isso que a gente, quando vocês fazem as questões para a gente lá no cadastramento, vocês colocam lá, eu acabei de virar executor, eu já posso ser multiplicador? Como é que eu posso ser multiplicador de uma coisa que eu mal comecei a fazer? Que eu não tenho a menor prática, não tenho nada. Não dá, gente. É isso que vocês têm que ter noção. Vocês até podem ter feito curso de multiplicadores, acredito que pessoas que estejam aí sejam pessoas que participaram da multiplicação que a gente fez agora, há pouco tempo, mas vocês têm que ter prática, vocês têm que fazer coisas, vocês têm que ir atrás. Por isso que naquela capacitação de multiplicador a gente frisou em vários pontos chaves para vocês poderem interagir com a gente depois e poderem interagir na capacitação de executores, porque senão vai ficar bem difícil para vocês. Pois é, olha lá. Então, a primeira questão é, se eu estou começando agora, a melhor coisa é me juntar com uma equipe, né, Marcinha? Então, é me juntar com quem já está fazendo, integrar um grupo que está desenvolvendo capacitações, começar com uma ou outra temática, né, contribuindo mais pontualmente, para ir pegando a firmeza de trabalhar a questão dos executores em teste rápido. E tudo isso lá na frente vai desembocar numa qualidade na realização do teste no nosso estado. Acho que essa que é a meta final, é manter num alto nível a realização de testes rápidos no nosso estado. Quem são os candidatos aos cursos? Novamente, são profissionais de saúde, inclusive os técnicos de enfermagem. Eu recebi perguntas sobre a participação de técnicos de enfermagem na realização de testes rápidos. Técnicos de enfermagem realizam testes, eles não laudam, mas eles têm que estar, eles compõem a equipe de realização de teste rápido, tá? Os profissionais da SAP, integrantes das organizações sociais civis e pessoas que trabalham com fluido oral, né? Equipe de capacitação, quem é? São os multiplicadores com os GVEs. E é importante que o GVE conheça seus multiplicadores regionais, tá? Isso aqui parece básico, mas ainda a gente percebe que a gente, nos questionamentos que a gente tem recebido, que não está muito claro para a grande parte dos nossos multiplicadores. O modelo que a gente está propondo, ele é em três etapas. Três. Então, o Telelab é uma etapa. O Telelab, ele pode ser realizado online, ele pode ser realizado offline, quer dizer, eu posso baixar o material e fazer isso, fazer só a prova depois, então isso eu vou explicar um pouco melhor. Depois do Telelab, você tem um complemento desse Telelab, depois você tem uma prática. Então, primeiramente, vamos guardar isso. São três etapas na capacitação do teste rápido. E quando a gente falar do complemento ao Telelab, isso pode ser feito de forma síncrona ou assíncrona. O que quer dizer isso? Vocês que estão aqui comigo estão em tempo real. Então, nós estamos fazendo uma reunião e a sua participação é síncrona, tá? Você pode assistir essa reunião depois e a sua atividade será assíncrona. Você não está em tempo real, você não está podendo interagir com a gente, por exemplo, no chat, no momento em que a reunião está acontecendo. E aí, por que esses três momentos? Como a gente tem reforçado com vocês em outros momentos, o Telelab ele é super importante, mas em algumas questões ele é muito específico e pouco abrangente no que diz respeito ao funcionamento dos serviços, à documentação que a gente usa nos serviços para rastrear o processo de execução de testes rápidos, na capacitação, por exemplo, de atendimento e revelação diagnóstica. Então, o curso do Telelab que está sendo pedido, ele tem um conteúdo, ele tem uma prova e uma certificação. E ele não abrange todas as temáticas importantes no dia a dia de quem faz o teste rápido na sua realidade, na atenção básica, na penitenciária, num consultório de rua, num CAPS, num pronto-socorro, num ambulatório de especialidades, num centro de testagem e aconselhamento. Então, ele não atende
né, a pergunta, como eu organizo isso de forma a ser rastreável no meu serviço? Como eu organizo a revelação do resultado no meu serviço? Como é que eu faço isso? Então, o Telelab ele não abrange essa temática. Por isso, a gente está propondo reuniões virtuais ou estratégias complementares ao Telelab, né, para que a pessoa tenha... a oportunidade de se capacitar em todas as áreas necessárias. E, por fim, a prática, porque procedimento de teste rápido também é prática na habilidade de realizar e manusear todos os equipamentos dos diversos testes e kits disponíveis no momento, para HIV, para sífilis, para hepatite B, para hepatite C, ok? Bom, a primeira pergunta, como é que eu preparo a capacitação? Muitos começam, claro, identificando as necessidades regionais. Está vendo aí? Se você não conversou lá com o seu interlocutor regional, às vezes ele está lá com uma lista de profissionais com necessidade de capacitação em municípios menores, e você está no município maior, você tem uma equipe montada, você tem uma dupla, você vai começar uma capacitação. Então, essa necessidade regional tem que estar registrada e precisa ser atendida. Depois disso, eu vou fazer um programa. Ah, Marcarina, você já cantou a cartilha inteira. Bom, não é bem assim, porque existem ali na segunda parte da capacitação uma flexibilidade na organização dessa capacitação, como a gente vai ver mais adiante. Eu vou definir minhas estratégias pedagógicas, se eu vou discutir caso, eu vou olhar para o meu material, eu vou organizar esse material, eu vou definir as atividades e as tarefas na equipe que vai dar essa capacitação, né? Eu vou procurar identificar se tem alguma necessidade específica naquele grupo que eu vou atender. Às vezes é um grupo muito marcado, por exemplo, pela transmissão vertical numa maternidade, ou pela realidade na SAP, ou pela realidade de saúde mental num CAPS, da população que vai ser atendida. Então, a gente precisa pensar também em atender essa especificidade, né? Como é que eu vou fazer a certificação? Como é que eu vou comprovar a participação? Tudo isso a gente combina antes com a nossa equipe. Para quem eu vou informar depois a certificação dos profissionais? Como é que eu divulgo a minha capacitação regionalmente? E como é que eu informo a certificação final, tendo cumprido as três etapas? Eu vou mandar essa certificação para o próprio profissional, mas também posso informar os responsáveis do município da formação de novos profissionais habilitados para a realização de testes rápidos. Bom, Karina, mas aí tem questões, já de começo aparecem as dificuldades. É verdade, né? Já aparecem as dificuldades. Inclusive, eu recebi uma pergunta sobre isso. Né? E eu agradeço bastante, aproveito essa brecha aqui para agradecer as pessoas que escreveram para a gente, dizendo o que elas gostariam de ver respondidas aqui nessa reunião. Foram poucas, é verdade, e é por isso que eu agradeço especialmente uma, a nossa parceira de sempre, Marcinha, Carmen Lúcia, né? Que inclusive pediu para você desenvolver depois melhor aquela parte prática, porque parece que é esse um dos nós... de como fazer isso agora em época de pandemia. A nossa parceirona lá no GVE de Rio Preto também descreveu bastante bem as necessidades dela, a Renata Gonçalves lá em Ribeirão Preto, a Ariana Zampieri em São Bernardo, enfermeira da atenção básica, a Janaína, que está chegando agora, que trabalha junto com a Sônia, a Janaína Guedes lá em Caraguá, no GVE, Noêmia Inácio de Souza, em Sertãozinho, também da Atenção Básica, Cássia Oliveira, de Tapicirica da Serra, e com certeza eu deixei alguém aqui de fora, tá? Mas, assim, eu queria agradecer as contribuições que ajudaram a gente a pensar como complementar o material dessa reunião de hoje. E uma das perguntas foi essa: como que eu vou fazer para viabilizar o Telelab no meu município? Os profissionais estão sem tempo no serviço, não tem internet, não tem tempo de fazer isso em casa. Como é que a gente pode facilitar? Então, uma das coisas que eu queria dizer
O Telelab ele pode ser feito offline, né, Marcinha? Uhum, pode, eu posso baixar pegar tudo. Todo esse material, baixo tudo, né? Quem é de imprimir ainda, que imprima, que leia. Uhum. Então, isso facilita um tanto, né, você fazer o curso, porque eu posso ter as aulas, eu posso ter o material das apostilas lá, do material de apoio, e fazer isso no meu horário disponível, sem ter que estar ligado na internet, que às vezes fica instável. Ah, mas eu já tentei me cadastrar lá. Quanto a isso, gente, a Cidinha que está aqui com a gente, a Cida, fez um passo a passo para vocês, bonitão, né, que tão, depois eu vou, inclusive nessa apresentação aparece aí um link onde está esse passo a passo que vocês vão poder utilizar com as suas turmas, falando como é que eu me cadastro, como é que eu acesso a minha área, lá no Telelab. E o que precisa ser feito online, né, Marcinha, se eu não estiver enganada, é a prova. Se você acha que você já sabe tudo, já estudou, fez curso antes, seu curso foi excelente, você acha que aquilo vai demorar muito, por exemplo, faça a prova. Faça a prova. Tem questões ali que você vai poder depois consultar. É verdade. Concordamos com vocês que tem aspectos ali que são importantes, mas não exatamente para o executor de teste rápido. Às vezes tem uma temática ali que está sendo aprofundada, muito vinculada ao laboratório, não é, Marcinha? Sim. Eu acho que a gente pode dizer isso com tranquilidade, né? Então, ele é um curso que diz lá que demora 30 horas, né, para fazer. Mas não é tudo isso, não. Quando você vai, se você fez uma boa capacitação, aí que tá, né, Marcinha? É que a gente sempre comenta. Muitas vezes você vai fazer a capacitação, mas você ainda nunca não tem nenhum contato com material, não tem contato com DSTAs, então para você aí fica mais difícil e você tem mais coisas para aprender. Agora, você já trabalha nesse universo, está chegando e o que você vai trazer a mais é a realização de testes, mas você já entrega resultados de exames convencionais, você trabalha com DSTAs, hepatites virais, então isso para você é só tranquilo. Muito mais tranquilo. Então, tá lá, o profissional tem acesso online ao curso? Se não tem acesso online, vamos fazer offline? Como? Tem horário pré-definido no trabalho? O município, ele está apoiando essa capacitação dos profissionais? Está sabendo que há uma necessidade de capacitar? Tá lá o Telelab, como eu disse para vocês. O link lá de baixo no Google Drive vai dar o passo a passo para vocês. Aqui estão os cursos disponíveis lá e a gente incentiva, inclusive, a fazer o cuidado integral da pessoa vivendo com HIV. E chegamos na pasta do colaborador, que já aparece nessa etapa. Também foi perguntado para a gente. Agora, Marcinha, estão dando valor para a sua pasta do colaborador. Não é? Aqui tá, né? A gente está desde o começo falando, ó, para eu organizar regionalmente, eu preciso ter um armazenamento dos certificados no serviço que a pessoa trabalha, comprovando que ela está certificada, né? Ah, muitas vezes a gente recebe um e-mail, não é frequente? Olha, eu queria saber quem é que está capacitado no meu município. Gente, como não adianta. Agora tem gente perguntando aqui no chat isso. Que a gente tem a lista dos multiplicadores de não sei quando aí. Pois é. E aí, a gente tinha isso até 2010. A gente concentrava a realização da capacitação e a gente ia armazenando isso, né, no nível central. Então, quando alguém perguntava assim, quem fez a capacitação, tinha sido com a gente. E a gente tinha como dizer para vocês quem fez a capacitação de executores. Isso atingiu uma dimensão, gente, para vocês terem uma ideia. Vocês capacitam aí no estado, anualmente, por baixo, 3 mil pessoas, tá? E mais ou menos 300, daí para cima, capacitações realizadas no estado. Veja bem, então, esse controle, ele é regional. Então, quem que pode ter a lista de capacitação e deveria ter? O GVE, que vocês deveriam fornecer ao GVE, todas as listas de capacitação, quando vocês realizam isso no município, com apoio do nível regional. Se vocês fizeram também só no município, também, né? Ainda assim, manda a lista para o GVE. O seu município, com certeza, tem que ter organizada a relação de pessoas capacitadas. A pessoa muda de trabalho, muda de serviço, muda de município, e aí vocês precisam saber
se essa pessoa está certificada. É claro que a própria, o próprio profissional tem o seu certificado, não é? Sabe onde é que fez a capacitação e tem o seu certificado. Tem o certificado do Telelab, que é acessível em qualquer momento da sua área. Tem a certificação final emitida por vocês. Então, o nível central não tem mais esse controle. A temática a gente descreveu aqui, porque ainda vocês perguntam, mas o que é que eu vou fazer? Por que é que tem esse complemento do Telelab? Isso é muito difícil de fazer. Fez o Telelab, por que não vai direto para a prática? Hein, Marcinha, fala um pouquinho sobre isso, porque isso toda hora, do seu pedaço, como é que você vê isso? É assim, gente, a gente conversou muito com vocês nas capacitações de multiplicadores, quando a gente fez, e a gente sempre tentou fazer de acordo com conforme o processo vai acontecendo. Depois que você faz o Telelab, tem aquela parte que não tem no Telelab, e que a gente tem que ter, que é a parte de documentação, que é a parte de revelação diagnóstica, de vinculação, que a gente tem que ter. Então, a gente tem que primeiro fazer esse pequeno pedaço, que não é tão pequeno assim, acaba sendo até que grande, né? Mas que não tem no Telelab, a gente já conversou com o pessoal do Telelab, não tem como eles colocarem essa parte no Telelab, a gente já pediu para que fosse colocado. Eles falaram que essa parte fica muito difícil de ser colocada lá, então não tem como fazer. Então, por isso que a gente criou este módulo de documentação e de revelação diagnóstica e vinculação, para você depois chegar na prática dos testes. Né? A gente pensou em fazer assim, por quê? Porque na hora que você vai fazer a prática, você já tem, já sabe mexer com os formulários, aí você pode, na própria prática, mexer com os formulários, na própria prática, você pode fazer uma revelação diagnóstica para o seu colega, né? E aí isso fica mais simples. Eu e a Karina, a gente já presenciou várias situações, quando a gente usou, começou a usar essa documentação para fazer a prática, a gente presenciou situações onde a pessoa que estava fazendo ali estava com dificuldade de entregar um resultado positivo, que a gente brinca, né? A gente dá resultados aleatórios para as pessoas entregarem umas para as outras. E a gente pegou situações onde a pessoa não estava conseguindo, inclusive, dar um resultado positivo para o próprio amigo que estava ali do lado. Era uma pessoa conhecida e ela não estava conseguindo dar. Ela falou assim, puxa, como é difícil. Por isso que a gente tem essa parte prática, por isso que a parte prática ela é essencial. E ela tem que seguir um caminho, não dá para a gente fazer uma coisa antes da outra. Certo? Eu até queria que a Cida complementasse, porque você falou uma coisa que foi uma demanda que apareceu, e não é infrequente aparecer, toda vez pedem para a gente, né? Fala, puxa, eu queria mais material, eu sou aqui multiplicadora, e eu queria, eu estou falando multiplicadora, porque a maioria a maioria de mulheres, né? Então, pedindo o quê? Ah, mas eu queria saber como que eu vou ensinar a revelação diagnóstica, o acolhimento, né? Quando a gente fazia capacitação presencial, a gente ainda tinha um pouco espaço maior para fazer isso. Com o passar do tempo, da mesma forma que a pessoa tem experiência com DST, HIV, sífilis, hepatite B e C, e que ela entra para o universo do teste rápido, ela já tem uma boa base, às vezes ela, da mesma situação, acontece com a revelação diagnóstica. Às vezes eu nunca trabalhei com isso, nunca entreguei um resultado. E aí, o que a gente está organizando agora, novamente, né? A Cida está debruçada agora. Conta aí para a gente, Cida, um pouco, que você está montando para a gente aquele curso de uma proposta para a gente online. Estou levantando materiais, principalmente porque a gente teve, né, alguns avanços, principalmente na questão da prevenção, de novas medidas, novas ações de medidas de prevenção, a questão da violência combinada, a questão da vinculação, que quando a gente falava do acolhimento, da revelação diagnóstica, a gente não enfatizava os materiais de antigamente, enfatizava, mas não enfatizava tanto a importância disso. Então, eu estou pesquisando materiais novos, artigos novos que falem sobre essa questão da revelação diagnóstica, principalmente, por exemplo, medos. Às vezes as pessoas têm receio, a pessoa vai pegar um resultado positivo, vai cometer suicídio. Então, tem alguns estudos falando sobre isso, que a importância do acolhimento, a importância da revelação diagnóstica bem feita, quanto isso impacta no tratamento das pessoas. Então, eu estou levantando esse material
vendo algumas aulas também que a gente já deu no passado, e estou adaptando para a gente montar esse processo, para a gente adaptando para aula online e prática também, né? E acho que daqui um mês e pouco, já vai estar disponível já. E o que eu queria dizer para vocês, gente, complementando isso que a Cintia está falando, que a gente já tinha conversado, eu e a Karina, é isso. Agora, nessa nova vivência que a gente está tendo, muitas coisas serão online. Então, além das aulas gravadas que a gente tem, vocês podem convidar pessoas de outros locais. Então, mesmo esta parte de documentação e de revelação diagnóstica, ela pode ser online, ela não precisa ser presencial. Né? É lógico que o presencial é muito melhor, muito mais gostoso, muito mais legal a gente estar próximo de vocês para tirar mais dúvidas ainda, do que no online, que às vezes alguma dúvida passa e a gente não consegue responder. Então, vocês podem convidar a gente, outras pessoas de outros municípios, tem o pessoal de Ribeirão, o pessoal de Rio Preto, são pessoas que já trabalham nisso há anos, vocês podem convidar para para essa parte, inclusive, de revelação diagnóstica online, da parte de formulários online, dá para fazer. O que não dá para fazer é a prática, é furar o dedo, é você conseguir trabalhar com os acessórios dos kits, isso não tem como, isso vai ter que ser presencial mesmo. Eu acho que não sei se ficou claro o que a Márcia falou, que ela está sugerindo, e aí isso, o cadastro de multiplicador, ele facilita isso, pessoal, que é o intercâmbio entre vocês, né? Então, de repente, eu estou no município, numa região que está sentindo falta de uma colaboração na aula de documentação. Eu posso convidar alguém de uma outra região. Então, a gente divulga entre vocês essa relação de multiplicadores e seus contatos, inclusive. Então, os próprios GVEs aí, que podem estar frágeis numa coisa ou na outra, podem colaborar de região para região, porque o trabalho é feito à distância. Exatamente. Né? E acho que até no próprio treinamento prático, né, dos testes, eu acho que é interessante o serviço já organizar no processo desse treinamento prático o percurso que o paciente faz dentro do serviço. Eu faço o teste, como é que eu abordo ele, como é que eu entrego o resultado, eu acho que isso também precisa ser incorporado. Sim, antes a gente fazia separado, numa sala, num laboratório, tal. Isso a gente foi, com o passar do tempo, a gente foi perdendo os laboratórios, então a gente foi indo para salas, né? Uhum. A gente já chegou a fazer a prática até em hotel, né? Porque a gente foi perdendo alguns espaços. Isso que a Cida está falando é importante. Já que existe a possibilidade de eu fazer a prática em serviço, aproveita essa oportunidade e faz um circuito que o usuário faria, para você sentir como que isso deve ser feito. E aí você vê acolhimento, você vê revelação diagnóstica, você vê todo esse processo. Uhum. E adaptando a realidade daquele pedaço, porque vai ser diferente na atenção básica, numa unidade básica de saúde, vai ser diferente num CAPS, vai ser diferente num CDP, né, num centro de detenção provisória, numa penitenciária. Então, é importante que o profissional tenha a oportunidade de se ver na sua rotina fazendo aquilo, né? Você tem uma questão? Não, acho que é uma que é interessante aqui, tem várias. Algumas coisas eu já estou respondendo aí no meio. Tem uma que eu estou deixando aqui. Essa última, não. Qual? Do que muitos enfermeiros não aceitam assinar o laudo do teste? Não, é alguém falando de validade outra vez, perguntando sobre validade. Essa eu não cheguei lá ainda. Não sei, acho que do laudo a gente vai falar depois. Gente, é assim, o que a gente está fazendo aqui, vocês têm questões, que é como fazer o certificado, como fazer o laudo, quem ainda vai chegar lá, vai chegar lá. A gente vai chegar lá, é que a gente está indo devagar. Se eu começar a responder agora as questões, a gente não vai conseguir terminar a nossa apresentação, que a gente tem tudo isso que vocês estão perguntando, está no meio da apresentação na sequência. E tem muitas perguntas aqui também, que a gente vai disponibilizar o link, para saber como é que você vai acessar. Vocês vão ver aqui no slide, inclusive você vai ver no slide o link, né? O que eu queria pontuar desse slide que eu estou mostrando para vocês é que o pessoal dá risada, né? Que eu não largo mão dos 5 Cs, né? Das condições adequadas de realização de um teste. E eu tive a felicidade de ver agora, numa reedição do documento da Organização Mundial da Saúde, agora de junho, recente, né, onde eles reviram dos últimos anos, os guias, as normas, as recomendações publicadas, fizeram uma síntese atualizada das recomendações, inclusive da testagem.
E uma das coisas que eles mantiveram na documentação, que eu achei muito apropriado, é a questão do respeito aos 5 Cs, as 5 condições básicas para que a gente possa considerar um teste adequado. Então, isso é uma matemática que a gente gostaria que vocês mantivessem com uma síntese de boas práticas nas aulas de vocês, como uma introdução à temática da testagem rápida. E outra coisa, quando a gente diz diretrizes gerais da implantação, é um panorama de por que usar testes rápidos hoje, né? Alguns conceitos gerais para que as pessoas possam abrir a sua visão. Quando a gente trabalha num determinado recorte da saúde, eu estou lá numa maternidade, eu estou lá num pronto-socorro, eu estou lá... Numa rotina de atendimento a pessoas com tuberculose, se o meu trabalho está ali numa rotina específica, eu perco, às vezes, a dimensão da importância do uso dessa tecnologia e dessa estratégia na ampliação do diagnóstico precoce de muitas dessas doenças. Né? Então, por exemplo, da sífilis, da hepatite B, da hepatite C, do HIV. Então, para ter uma ideia mais ampla, de por que está usando os testes rápidos, por que isso é importante estar sendo incorporado no meu trabalho hoje como executor de testes rápidos numa unidade de saúde, numa ONG, num pronto-socorro, enfim, tá bom? Eu queria chamar a atenção para isso. Os documentos, a questão da rastreabilidade, a Márcia fala um pouco sobre isso, e sem isso não existe forma de você comprovar que você fez o processo adequadamente. E quando surgir um problema ali, que vai surgir, porque quem faz teste tem problemas, né? Só não tem problemas quem não faz, é vocês saberem como lidar com isso, né, Márcia? Eu acho que é importante, talvez agora, apenas justificar por que essa ênfase na documentação e no formulário de não conformidade. Tá, então vamos lá. Por que que a gente criou todos esses documentos, fala, por que que tem esse monte de coisa chata que não precisa? Porque lá na frente você pode ser questionado por alguma coisa judicialmente ou porque algum teste pode ter algum tipo de problema. E isso já aconteceu, a gente já contou aqui em outras capacitações, isso já aconteceu na prática com a gente. A gente teve problema com um tampão específico de um kit. E a gente teve que refazer todas as pessoas que tinham sido testadas com aquele lote de tampão. Então, é por isso que você precisa de toda essa documentação. Você tem que ter a documentação para se resguardar judicialmente, para entregar uma segunda via de exame, que a pessoa pode vir pedir em algum momento, ela não precisa pedir uma segunda via daqui a um mês. Ela pode pedir uma segunda via daqui a 1 ano, 2 anos, que é um direito dela, o laudo é dela, ela tem o direito de ter esse laudo na mão, certo? E você tem que ter tudo isso guardado para você, se tiver algum problema com alguma marca de kit, com algum lote em específico, você poder saber quem seriam as pessoas que você tem que chamar para elas serem retestadas. Isso é uma coisa. A outra coisa é o formulário de não conformidades. Vocês estão relatando vários problemas com os kits, e quando a gente vai ver, o problema não é com o kit, o problema é com a gente, como a gente faz este processo de testagem. Então, esse formulário de não conformidades, ele foi criado justamente para isso, para a gente verificar se o problema é no processo ou se o problema é com a marca do kit. Sendo com a marca do kit, o Ministério da Saúde, que é quem adquire os kits e repassa aos estados e municípios, ele vai ter que entrar em contato com essas firmas, e essas firmas elas vão ter que solucionar os problemas e repor os kits se necessário, porque esses kits são pagos. Um teste que você pede na sua unidade não significa nada. Agora, conta um teste em todas as unidades do país que executam testes rápidos. Quanto que daria isso, aproximadamente? Né? É muito difícil, gente. Então, a gente tem que relatar. As pessoas falam, mas é muito chato. Eu tô com os kits aí, com um hospital aqui em São Paulo, que teve problema com o kit, e eles querem me devolver os kits, e não vai me devolver nada, porque o problema não aconteceu comigo. O problema aconteceu com eles lá no hospital. Então, os kits têm que ficar no hospital, a firma em questão vai entrar em contato, a firma vai pegar esses kits para fazer teste,
E se for demonstrado que o problema é do kit, a própria firma vai retirar esses kits e vai devolver outros. Isso não pode ser comigo, porque não é comigo que o problema aconteceu. Eu não sei explicar o que aconteceu. Quem sabe explicar o que aconteceu é quem está com o kit. Então, é isso que vocês têm que repassar para as pessoas. Quando a gente abre o formulário de não conformidades, a gente está dizendo que algum problema está existindo. Se o problema for nosso, a própria firma, às vezes, vai relatar que o problema é nosso, certo? Como eu e a Selene já presenciamos isso uma vez, a gente foi em loco com uma das firmas, a gente viu que o problema não era do kit, e sim de armazenamento. Alguém perguntou aí sobre armazenamento, eu já respondi no chat. E o problema era da gente, não era do kit. Então, o formulário ele serve para várias coisas, várias situações, tá? E lembrando, pessoal, que vocês são multiplicadores, então, vocês defendem essa proposta na ponta. Caso vocês não concordem com essa proposta, acham que não deve ser nada dessa forma, não dá para ser multiplicador, não é? Então, o papel de vocês é defender e mostrar a importância, isso que a Marcinha está fazendo aqui, junto aos seus executores, tá? Isso também é muito importante. A parte logística vai entrar como temática complementar, e vocês veem na parte prática, na parte logística, gente, as coisas elas mudam eventualmente. Hoje a logística ela está de uma forma, a gente tem uma reunião à tarde com o pessoal da logística do Ministério da Saúde e muito provavelmente alguma coisa de logística vai mudar. E aí a gente vai poder só repassar isso para vocês depois. Então, por enquanto, a logística dos testes continua sendo a mesma. E vocês repassem isso para as pessoas, porque senão as pessoas fazem as capacitações, elas acham que uma vez que elas foram capacitadas, a gente que capacitou, a gente que é o multiplicador, vai encaminhar o teste para ela. E não vai, isso não acontece. Então, vocês têm que explicar como que o teste chega na unidade. Então... nós vamos entrar depois na prática, mas essa etapa complementar, muitas perguntas vêm no seguinte sentido. Eu posso, por exemplo, fazer essa parte complementar só assistindo uma gravação? Se vocês definirem que vai acontecer dessa forma, existem prós e contras. O pró de você assistir uma gravação, por exemplo, de uma reunião, de uma complementação de temática abordando essas aulas de documentação, 5Cs, diretrizes, não conformidade logística, se você faz isso numa gravação, você não tem chance de interagir. Então, é importante vocês pensarem como vocês vão se relacionar com seus alunos de forma a poder tirar dúvidas. Ele vai mandar por e-mail, vocês vão criar um grupo de e-mails, um grupo que vai se comunicar no Google Groups, como é que vocês vão fazer? Você vai fazer ele assistir a aula e aí você faz uma reunião de tirar dúvidas onde você destaca alguns pontos? Isso é o que vocês vão poder organizar na equipe de multiplicadores de vocês, conforme vocês analisarem aí junto e avaliarem com sua equipe de executores futuros, como é que vocês vão fazer isso. Mas é importante que as pessoas possam ter espaço para tirar dúvida. Então, não tem um padrão único de forma de fazer isso. O que não pode é deixar de fazer essa etapa, de complementar com a documentação, com todas essas temáticas e tirar dúvida, tá? Aqui a gente tem alguns links que, como eu prometi para vocês, você, no próprio slide aparece um endereço do YouTube com gravações do CRT, o canal do CRT. Você tem as aulas de executores do curso de executores que foi dado por nós o ano passado. Então, lá você tem uma aula de revelação de diagnóstico, uma aula de documentação, uma aula de diretriz de 5Cs, enfim, todas as aulas estão lá, tá? Mas isso não significa que é para ser dessa forma, que essa seja a melhor forma para vocês. Vocês podem querer dar as aulas e ir tirando as dúvidas no momento da reunião do grupo. Aqui então, a nossa programação foi dessa forma, a gente dividiu a programação de executores complementar em 2 dias,
Tá? Por que 2 dias? Porque é muito difícil as pessoas participarem mais de 2 horas de uma reunião, é super cansativo. Então, a gente propõe 2 dias de 2 horas, o que é muito enxuto, isso vocês veem aqui com a gente, e sugerindo um conjunto de temas para o dia 1 e um conjunto de temas para o dia 2. Eu estou andando um pouco assim, que é para a gente poder ter mais tempo para discutir depois a prática. Tá? Uhum. Alguns lembretes, então, para essa etapa complementar ao Telelab. Né? Ela deve se relacionar muito à questão da organização dos serviços. Estamos recebendo visitas agora, no momento, só um intervalo. Voltando agora à nossa programação normal. A gente, então, recomenda que as nossas aulas online tenham no máximo 2 horas, que a gente divida temáticas em 30 minutos, que a gente deixe espaço para dúvidas, enfim, que a gente procure viabilizar a maior proximidade possível com os nossos alunos. Tá? E, sempre que possível, disponibilizar a gravação para que a pessoa possa também retomar, ver alguma coisa que ficou para trás, algum momento que ela teve desatenção, porque a gente sabe que quando a gente está online nessas reuniões e nessas aulas, a nossa atenção flutua, né? Imagino que vocês aí, muitos de vocês, estejam conectados com a gente no celular, um ouvido aqui, o outro na chefia pedindo alguma coisa. Então, é importante também, em tempos atuais, a gente sabe que às vezes a gente precisa voltar no material, consultar o material para poder tirar, para a gente se nortear. Essa é um pouco da desvantagem dos métodos online atualmente. Que mais? Isso, coisas que nós já dissemos, a especificidade dos grupos, usar a etapa após etapa. Ah, mas eu posso fazer o Telelab depois que eu fiz a prática? Gente, existe uma lógica nessa sequência, né? Que a gente recebe essas perguntas, né? Ah, mas eu posso fazer o Telelab depois que eu fizer a documentação? Não faz muito sentido. O nosso conhecimento ele vai se construindo a partir de uma base. O Telelab é a base. O que vem depois complementa o Telelab e a prática, gente. Ela já é a síntese, né? Porque, volto a dizer, a Márcia vai aprofundar isso aí, mas aí o que, que é que a gente está chamando de prática? Certificação das etapas. Então, a primeira parte do Telelab está lá, certificado, emitido pelo próprio Telelab, na plataforma, na sua área, todo curso que você fizer, o teu certificado está disponível lá para sempre, tá? A segunda etapa, vocês vão precisar definir como vocês querem comprovar a participação, né? Se vai ser um exercício, uma prova que a pessoa vai fazer, se vai ser o nome dela no chat, na reunião. De alguma forma, você precisa saber se aquela pessoa atendeu à realização da segunda etapa que você, da etapa 2 que você propôs, tá? Para chegar na prática. Então, vamos lá, para chegar na prática, eu tenho que comprovar ter realizado as outras 2 etapas. O modelo a gente colocou até aqui, já facilitando a vida de todo mundo. Então, se vai ser feito pelo GVE, você vai ter ali o logo, falta colocar o logo do CVE ali, o GVE vai assinar junto com um multiplicador e uma declaração de que a pessoa cumpriu as 2 etapas para chegar na prática. E a gente recomenda que no verso do seu certificado, da sua declaração, você inclua lá uma descrição do que foi essa etapa de trabalho, tá? Essa segunda parte. Conforme prometido, estão aí mais alguns links que vão ser muito úteis para vocês, multiplicadores e seus alunos, né? A aula de Syslog Lab. Vocês veem que aprender a usar o Syslog Lab não faz parte da capacitação de executores, porque ela em si já é uma instrumentalização. Então, para quem nunca usou o Syslog Lab, vai ter que se instrumentalizar para isso. Pode ser, por exemplo, consultando material na página do Ministério, lá que está aí do DCCI, que é o segundo link, ou assistindo a aula que a Marcinha deu, ficou muito boa e está gravada. Eu recomendo. E, além disso, você tem na página do CRT, nós conseguimos
estamos sempre reorganizando. Vocês vão falar assim, porque esse botão nunca está igual, mas agora novamente está sendo atualizado, o botão do teste rápido na página do CRT. Está aí o link, né? Nesse botão você tem um item chamado material para apoio, de apoio para as capacitações, e vocês vão encontrar muitas aulas lá que estão válidas, né? Aulas, apesar de serem de 2020, às vezes de 2019, elas estão válidas para serem utilizadas. É, nós temos também hoje um Google Drive, no Google Drive o link que a gente está compartilhando com vocês, onde a gente está colocando essas apresentações e o link e documentos que a gente está utilizando desde a capacitação de multiplicadores do dia 20 e 21 de julho, e também agora uma coisa nova que ainda não está na página do Ministério, que é o Guia Prático para Execução de Testes Rápidos. Esse guia, gente, vocês precisam consultar, porque vai ser vai ser o material base dos seus alunos. Ele é uma síntese de tudo, um pouco de tudo que a gente está dizendo aqui, né, Marcinha? Acho que é um material que ficou bem sintético, focado nas questões concretas, operacionais, né? Então, ele é novo, ele vai estar nesse Google Drive, nesse link compartilhado, e vocês vão ter acesso a isso a partir de hoje. Hoje a gente já vai mandar para vocês esse material, e aí vocês também têm acesso a esse link. Não sei se é possível até já colocar o link dessa aula, não dá, né? Hoje ainda não, né? A gente não colocou lá ainda. Tá bom. Então, essa é a novidade de hoje. Vou passar a palavra para a Márcia, que vai destrinchar, esmiuçar e focalizar como que a gente vai agora, com os executores, fazer a parte prática em época de pandemia. Nós vamos aqui conversar e tentar encontrar saídas, porque todo mundo está achando muito difícil, sabe, Márcia? Muito difícil fazer a parte prática ainda, apesar da vacina e tudo, como é que a gente vai fazer isso de forma organizada? Eu vou interromper o meu compartilhamento e passo a palavra aqui para a Márcia falar para a gente um pouco da parte prática. Como é que esses professores vão organizar a prática, Marcinho? Bom, foi muito? Acho que foi muito. Chegamos lá. Vou tirar um pouquinho aqui, senão vai ficar muito abafado o som. A gente não pode tirar, mas vou tirar para não ficar muito abafado. Vamos lá. Bom, pessoal, então vamos imaginar que aquilo que a Karina estava falando até agora. A gente fez o Telelab, nós acabamos a parte do Telelab, fizemos aquela parte teórica de formulários, de revelação diagnóstica, de vinculação, e a gente agora precisa conhecer os testes, porque a gente viu no Telelab como que a gente faz o teste, mas a gente não pegou na mão, a gente não viu com a mão, certo? Então, o que a gente tem que fazer agora? A gente vai ter que fazer essa parte, a parte prática disso, certo? Então, para isso, a gente vai ter que fazer a comprovação disso, né? Que nem a Karina colocou aí na nossa apresentação, tá? Antes da parte prática, o profissional deve entregar a comprovação da etapa número 2 ao responsável superior na unidade em que ele trabalha para que ele possa fazer a prática. E essa prática, quando a gente vai organizar essa parte prática, a gente tem que trabalhar em conjunto. Então, eu vou ver dentro do meu município, dentro do responsável no meu município pelo programa de STAIDS, e também com o nosso GVE, né? Lembra que a gente falou para vocês para sempre fazer a capacitação em conjunto com os outros atores envolvidos para a gente poder fazer uma coisa mais regional. A Karina mostrou aí que tem lugar que tem pouquíssimos multiplicadores, então uma pessoa só não dá conta de fazer tudo sozinha. Ela pode e deve usar de outras pessoas, como eu acabei de falar para vocês agora há pouco. Tá? A gente tem que oferecer a capacitação para outros locais. Mas não foi comigo que eles fizeram a parte teórica, né, de formulários e tal. Tem algum problema? Não tem, gente, não tem problema. Agora é a hora, como agora tudo está virando online, a gente pode se ajudar.
Eu posso participar de uma capacitação com vocês lá em Assis, com a minha amiga Gisele, e fazer toda essa parte de documentação, e na sequência a Gisele faz a parte prática lá, onde eu não vou participar, certo? Então, tudo isso pode acontecer, tá? Agora a gente tem que se adequar a essa nova forma de trabalho, certo? A prática, gente, não tem jeito, ela tem que ser presencial. E agora, mais do que nunca, a gente tem que colocar turmas pequenas. Antes a gente conseguia fazer coisas maiores, né? A gente conseguia fazer coisas maiores, mas agora não dá. Agora a gente tem que colocar o distanciamento, não pode aglomerar. Tem uma série de coisas que vocês, enfermeiros aí da ponta, sabem melhor do que a gente explicar isso. Então, eu posso também, enquanto multiplicador, eu capacitei 5 pessoas lá de um mesmo serviço, eles não têm como sair. Eu posso ir até lá? Se você puder e quiser, vai até lá. Então, aí você lá faz uma prática com eles, dentro do serviço deles, você ajuda lá, você supervisiona, você vê como que isso é feito. Quando a gente está fazendo dentro do serviço, a gente tem que escolher um serviço que siga tudo aquilo que a gente está falando aqui. Não adianta nada eu fazer a prática em serviço onde a pessoa não tem o formulário de não conformidades, ela não guarda os kits, não anota a temperatura em lugar nenhum. Como é que eu vou ensinar errado para as pessoas, né? Então, eu não posso fazer nada disso, eu tenho que fazer uma coisa já bonitinha, certinha. Então, se eu vou fazer o estágio em serviço, tem que ser um serviço bacana, de ponta, que faz tudo como manda o figurino, porque eu ensino certo para a pessoa seguir no certo. A Cida chamou a atenção, né? Que é o processo todo, né? Desde o fluxo de atendimento, desde o armazenamento, depois a chegada do paciente, né? Porque eu acho que a gente não deve se cansar aqui de repetir, Marcinha, que não é sentar do lado, ensinar a furar dedo e pingar tampão. Não. Que é uma coisa que você que é aí multiplicador vai ter que enfrentar e defender. Porque isso chega assim para a gente que vai dar aula, que vai ensinar. Mas, poxa vida, né? Até hoje a gente escuta, mas o gestor, o coordenador do serviço, por que que eu não sento do lado da Márcia e mostro, pego como faz o kit, furo o dedo da Márcia, faço ela furar meu dedo e pronto, acabou. Por que não isso, né, Márcia? Porque a capacitação não é só furar o dedo. Se fosse furar o dedo, era bem mais fácil, né? Tudo era muito mais fácil. Então, a gente tem que lembrar dessa parte toda. E eu, enquanto multiplicador, posso supervisionar até 3 duplas de pessoas, até 6 pessoas. Imagina você numa sala olhando 3 duplas. A gente fala duplas porque a gente fez a capacitação em dupla sempre, né? Para uma pessoa ajudar a outra. Então, quando eu vou fazer isso, eu consigo visualizar 6 pessoas. Eu não posso colocar 50 pessoas numa sala, porque eu não consigo visualizar. E agora, com a vinda do coronavírus, mais do que nunca. Certo? Outra coisa, eu posso, por exemplo, pedir para alguém que não é multiplicador fazer a parte prática comigo, né? Eu posso pedir para essa pessoa, que é uma pessoa que é de ponta, ela faz o teste super bem lá no serviço lá da minha cidade, só que ela não consegue ser multiplicadora, ela não gosta, não quer. Eu posso pedir? Pode e deve trazer essas pessoas para trabalhar junto com você. Você mostra para o seu executor, para o seu aluno, um serviço de ponta, um serviço bacana que faz testes. Você diria, Marcinha, que na parte prática hoje, sempre que puder, a gente deveria fazer isso ao ar livre? Porque a gente sabe que no interior, eu poderia montar como se fosse uma... Depende do interior. Depende do interior e do calor. A gente já passou muito calor por aí. Então, mas não. Eu digo assim, hoje, com a questão do coronavírus, talvez seja legal a gente priorizar ambientes abertos, bem ventilados, que acho que isso que é uma das medidas que talvez a gente precisasse avançar também, porque a gente vai para o extramuros, mas ali, por exemplo, eu tenho uma unidade, eu poderia colocar umas mesas, não sei o que, fora, num lugar coberto, sei lá, e fazer ali. Pode. Então, pode. Porque o pessoal, sabe, porque o pessoal está pondo empecilho em tudo. Fala assim, ó, tá difícil de fazer, tá, mas eu tenho que encontrar uma forma. Dá para fazer. Diminuir a turma, colocar em isso, usar os equipamentos. Eu não sei vocês aí, mas assim, se de um lado as pessoas continuam falando que estão com medo, aí às vezes a gente tem resistência de usar o face shield junto com a máscara, né? Sim. Então você tem os dois lados, né? Comenta um pouco, porque assim.
parece óbvio, mas não é. O pessoal tá patinando com essa história, né? Vai para o serviço? Não vai. Entra numa sala, fecha a porta. Não, mas fecha a porta, não fecha. Sabe? Está complicado. Não, eu acho que aquilo que a Cidinha falou vale bem. A gente tem que fazer o circuito do nosso usuário. Se for dentro do serviço, como que o usuário vai ser tratado? Como que você, se fosse usuário, gostaria de ser tratado? Eu acho que é a parte mais importante, né? Eu me colocar no lugar da pessoa e como eu gostaria de ser tratado. Então, se eu estou num serviço, eu gostaria que as pessoas hoje estivessem de face shield, estivessem de máscara, estivessem de avental, de luva para fazer o teste, né? Que a gente andou vendo gente aí sem avental e sem luva fazendo teste. Isso não pode. Não pode nem deve. Agora, que nem a Karina está falando, a gente não falou para vocês também fazerem, quem gosta de ser multiplicador, ter experiência em extramuros? Posso levar alguém para ser capacitado na prática durante o meu extramuros? Até pode, você até consegue fazer isso, ou mesmo que nem a Karina está falando. A gente já foi em alguns GVS que tem um galpãozinho que é meio aberto, que dá para fazer a parte prática lá fora. E você não vai juntar muita gente, não vai aglomerar ninguém, não vai ter nenhum tipo de problema de transmissão de vírus aéreo se você tiver um lugar mais aberto. A gente já foi em GVS assim, Ribeirão Preto é assim, né? Renata, que nos diga lá, Ribeirão Preto é assim. Então dá para você fazer, você pode inventar, gente. Agora é a hora da gente começar a inventar, mas inventar para o lado do bem, não para o lado do mal, que nem a Karina falou. Ah, vamos inventar, a gente capacita a pessoa assim. Senta aqui que eu te mostro como faz o teste e pronto, a partir de amanhã você está fazendo. Não é isso que a gente está recomendando para vocês. A gente nunca recomendou isso e não vai ser agora, tá bom? Então vamos seguir aqui. Quando a gente vai fazer a parte prática, você tem que fornecer para as pessoas todos os kits que você tem no momento. Então, se no momento você tiver duas marcas de HIV, como a gente tem que ter, que é o teste 1 e o teste 2, o fluido oral, os testes de sífilis, de hepatite B e C, a pessoa vai ter que treinar com todos os kits, não é apenas um kit. Ela tem que se adaptar aos acessórios de todos os kits, ela tem que ver como tudo isso funciona, certo? O que, que a gente pede? Para primeiro fazer em tubo. Por que em tubo? Para você ver a reação, ver o procedimento do teste do começo até o final. Eu vou pegar um tubo de coleta, as pessoas costumam pegar tubos de coleta de usuários que vão ao serviço fazer coleta de CD4 ou de carga viral, ou você pega aqui no laboratório da sua cidade, se você tiver um laboratório que tem uma rotina razoável, que ela possa te emprestar os tubos. Ela te empresta os tubos desde que os tubos vão sem nomes, né? A gente não pode ter nenhum tubo com nome. E a gente vai fazer todos os testes, fazer os quatro testes, e a gente vai usar todos os tubos que a gente tiver para fazer o procedimento do início até o final. Eu vou ver a reação acontecer, eu vou ver o reagente, eu vou ver o não reagente. Posso ver o inválido também, se der sorte. Ou azar. Né? Não esqueçam de fazer também, se tiver o fluido oral, fazer o teste com o fluido oral. E aqui, gente, tem a grande sacada que a gente coloca, que muitas vezes as pessoas perguntam e mandam e-mails para a gente. Se eu tenho alguma dessas doenças e eu não quero que ninguém saiba, obviamente que eu não vou querer fazer o meu teste durante a parte prática. Por isso que eu disse que a gente vai fazer o procedimento com tubo. Com o tubo que eu não sei de quem é aquele tubo, eu vou fazer todos os testes do começo ao final. Então, e aí, para eu evitar, para eu poder... Primeira coisa, assim, eu acho que a Marcinha... Quero lembrar vocês que todo mundo pergunta assim, eu sou obrigada a fazer a parte prática, furar o dedo? Bom... Furar o dedo, fazer o teste, se a gente vai ser professor e aí se a gente vai ser executor, é bom que eu faça e deixe fazer na minha mão. Agora, isso não significa que eu quero saber meu resultado de exame. Então, o que a gente vai chamar a atenção é que eu preparo a prática quando for a hora de um furar o outro, ou de colher essa amostra fluido oral um do outro, o que é que eu faço? Eu pego os tampões dos kits que eu estou usando para teste,
para fazer esse treino, eu jogo fora o líquido que está lá dentro e coloco água. Então, eu invalido o teste. Eu faço o procedimento como deve ser, mas eu invalido o teste. Então, eu não vou ficar sabendo se eu estou com hepatite B, se eu estou com HIV, se eu tenho uma suspeita, se eu tive sífilis, se eu estou com uma suspeita de sífilis, né? Se eu tenho uma suspeita de hepatite C, eu não vou ficar sabendo, porque eu pus água no vidrinho do tampão, tá? E isso é para garantir que no treinamento a gente não se exponha, mesmo que a pessoa peça, porque às vezes tem profissional que quer fazer. E você, multiplicador, que está assistindo a gente hoje, está ouvindo, não vai deixar, porque não é momento para fazer seu teste, porque quando der positivo ali, coisa que já aconteceu no nosso passado, né, e não foi tão infrequente, isso não é uma situação fácil de lidar, nem para a própria pessoa, nem para o grupo que está ali, para ninguém. Então, está fora de questão. Quer fazer teste, vai usar o ambiente adequado para fazer teste, ali é um ambiente de treino, de habilidade. Isso. E aí vocês podem esconder os tampões, se vocês não quiserem inutilizar os tampões, jogando eles fora e colocando água, vocês podem tirar os tampões na hora que as pessoas forem fazer a punção digital. E não é para ninguém ver o seu procedimento até o final, certo? Quando for fluido oral, do mesmo jeito, né? Porque o teste nosso de biomanguinhos HIV fluido oral é exatamente igual ao teste biomanguinhos com sangue. O que muda é apenas a amostra e o acessório de coleta, porque o resto do teste é igual. Então, você pode ver esse teste com tubo, fazendo a coleta no tubo, tá certo? Deu para entender, moçada? Então, não é para ninguém sair fazendo teste de nenhum colega, porque às vezes as pessoas me mandam assim, olha, o colega não quis se deixar furar. E o que eu faço com ele na capacitação? Você tem que entender por que ele não quis deixar furar, porque provavelmente ele achou que todo mundo ia saber o teste dele. Se eu sou positivo para alguma dessas doenças e não quero que ninguém saiba, eu não vou me deixar furar, está na cara. Certo? Então, não é isso. Não é que o colega não quis deixar furar. Quando você for fazer a capacitação, você já dê esta informação para as pessoas. Que, olha, a gente vai fazer os testes em tubo, do começo, para tirar todo o constrangimento. Então, a pessoa não vai querer se capacitar. Teve gente que me questionou isso depois daquela última capacitação. Tinha gente que não queria deixar furar. Por quê? Por causa disso, porque ela deve ser positiva para alguma dessas doenças e não quer que a gente saiba. E está certo, não tem que saber mesmo. Tá bom? Vamos adiante. Na parte prática, a gente tem que ter toda aquela documentação. Que documentação que eu vou ter? A folha de trabalho, eu posso ter os laudos lá, brinquem de dar resultados entre as pessoas. Como eu falei para vocês, peça para... Era como se eu estivesse fazendo aqui a capacitação, eu tivesse que dar um resultado positivo para a Karina, um resultado negativo para a Sirlene, para ver como essas pessoas se saem. Mas não precisa ser lá na frente também, para todo mundo ver. Pode ser, mas também não precisa. Pode ser só ali entre os dois, num cantinho, ver como eles se saem, ver o que eles acham, né? Para depois eles darem a experiência deles e contar para você como é que foi isso, se foi fácil, se foi difícil, o que mais ele precisa estudar para aprender a fazer isso da forma correta, que são várias perguntas que a gente recebe muito de revelação diagnóstica, né? Como fazer a revelação diagnóstica correta? E a Cidinha e a Karina sempre falam isso, não existe, né, um manual. Do teste rápido, do procedimento do teste, tem um manual, mas da revelação diagnóstica não tem. Você tem que ir criando isso com o tempo, tá bom? É, mas eu aqui como psicólogo vou puxar o contraponto. Eu acho que nessa hora da prática também, que a Marcinha está chamando a atenção, existem orientações, esclarecimentos que são obrigatórios, né? Quando você senta na frente de alguém, você pega a mão e diz, agora vamos fazer seu procedimento, tem questões que não têm nada a ver com aconselhamento e revelação diagnóstica, que são informações que você tem que dar, do que você está fazendo, que teste você está usando. Não, e é importante mostrar para as pessoas que ainda tem pessoas que têm aquela ideia de que a gente está usando coisa que não está esterilizada, que foi usada em outra pessoa, né? Eles têm aquela ilusão. É, mostrar então, a identificação ali. Para as pessoas. Então, não adianta eu já, quando a pessoa senta para fazer o teste, eu já estou com tudo pronto e aberto. A pessoa vai falar, mas como é que ela sabe que isso, né, estava bom para ser feito? Aquilo que eu falo para vocês antes, né?
de identificar o cassete antes e mostrar para a pessoa, pedir para ela conferir as iniciais, a senha, número de prontuário, seja lá que número for que você for identificar, pedir para ela ver se aquilo está certo, porque amanhã ou depois ela te acusa de não saber qual, como é que você sabia que aquele teste era dela. Então, isso não pode acontecer. Então, na hora que você for capacitar as pessoas têm que fazer o procedimento da parte prática como se tivesse com o usuário real na sua frente. Então, é conversando, né? Porque tem gente, né, Marcia, que manda essa questão para... Que parece assim, que a pessoa senta para fazer um teste como se estivesse entregando uma mão dentro de uma carga, um box. É, você não tem uma pessoa. E você não tem uma pessoa. Você enfiou, pega o dedo da pessoa, começa a furar, começa a fazer, não olha, olha para ela e não explica, não conversa, não orienta. Então, isso é diferente de revelação diagnóstica. Esse procedimento, todo mundo tem que fazer. Sentou para fazer o teste, tem conversa, sim. Sim, e tem que preencher os formulários, porque esses formulários você tem que ter na sua unidade. Tinha uma pergunta aí que eu já respondi no YouTube, que a pessoa estava perguntando se ela tinha que ter uma cópia do laudo uma vez que ela coloca os dados no sistema. Não, se você entregou o laudo e tem os dados dos testes no sistema, você não precisa ter. Ou a folha de trabalho, né? É, então, mas aí é onde eu quero entrar. Depois a pessoa complementou, falou assim, mas eu não tenho as informações todas dos fabricantes. Aí, então, não pode. Você tem que ter essa informação. Onde você vai ter essa informação? Na folha de trabalho, que é o que a gente dá para vocês. Essa parte eu não consegui completar lá, porque a gente começou a conversar, eu e a Karina. Por isso que tem aquela folha de trabalho, que ela pode ser uma folha, pode ser um caderno, você pode ser uma planilha online, seja lá o que for que você tem que ter e tem que ter guardado com a informação dos kits, validade e lote. Tinha uma outra pergunta aí sobre validade que eu respondi, eu vou tornar a repetir. Qual que é a validade do kit, Karina? Que está na caixa. Não posso passar um dia? Acho melhor não, porque depois você vai falar o quê? Acho melhor não pode. Não pode, porque se você fizer isso, você vai estar ferrado a hora que você tiver que responder pela realização, vou dizer, ferrou. Se você fez fora da data de validade, você pode ter feito corretíssimo, você dançou, está errado. É, porque as pessoas falam assim para a gente, está escrito lá julho. Julho tem 31, e se fosse junho? Então, podia usar até o primeiro dia de julho? Não, gente, não pode. Ah, como é que o kit sabe que o mês tem 30 ou 31? O kit não sabe, mas a firma em questão sabe. Se der algum problema, que a primeira coisa que eles vão perguntar era qual a validade do kit. Se você falar, ah, era dia 30 de julho, era junho, mas eu fiz o teste no dia 1 de julho, mas foi só um dia. Não importa, você está errado. Ah, pega esse teste vencido e usa no treinamento. Tem algum padrão para descartar esses testes pelos municípios? Não? Alguma recomendação? De como descartar teste vencido? O ideal é que você não descarte, porque isso é dinheiro público que a gente joga fora. O ideal é que quando você estiver próximo de vencer os kits e você não vai dar conta, é você passar isso para quem usa. Quem que usa muito o teste? Maternidade. Então, é trocar com a maternidade, é você passar o teste 2, que vai vencer, virar teste 1 de HIV, por exemplo. Os demais kits é trocar. Troca com maternidade. Maternidade usa bastante agora. E o que a Marcinha está dizendo, gente, não é direto para vocês. A gente está pedindo para vocês ensinarem isso para os seus alunos, tá? Porque isso é um problema gravíssimo que está acontecendo agora. Você ficar atento, ter gente definida na unidade, que fique atenta à validade, que faça o fluxograma, que utilize os testes conforme a validade. Né? Reorganiza, não vai pegando que dá. Remaneja, planeja utilização, passa para capacitação. Não dá para isso, não é brincadeira, isso não é uma coisa assim menos da capacitação, isso é super importante. Hoje em dia a gente. E outra coisa, né, vá lá no Syslog Lab e coloque que ele foi descartado, que ele venceu. Tem que colocar. Porque ele não existe hoje em dia, ele está descartado, ele foi vencido e ele não aparece em lugar nenhum. Exato. Então você não sabe se ele foi realizado, se não foi, o que é que aconteceu, né? Isso. E justifica. E se de tudo isso nada der certo, você pode guardar os testes vencidos, escrever que eles estão vencidos, para você usar nas capacitações, se você assim desejar. Tiver uma capacitação próxima e venceu algum teste, você pode fazer isso. Guarda para capacitação.
mas jamais me utilizem testes vencidos para fazer nas pessoas. E também não deixa vencer, gente. Grita, fala no GVE, fala no município, fala com a maternidade, não deixa vencer teste. Pensa aí que cada teste tem um custo, né? Tem um custo os testes. Uma vez a Karina me fez uma questão, me perguntou quanto que custava cada teste. Aí o que, que eu fiz? Eu anotei tudo isso no meu celular, porque ela me pergunta isso com uma certa frequência, que era para eu poder ter isso de uma forma mais rápida, para poder dizer para vocês, olha lá, estou abrindo aqui no meu celular. O fluido oral, ele custa em torno de quase R$9. O teste de HIV do Abon, R$1. O biomanguinho sangue, também por volta de R$8,70, R$9. O hepatite B, R$1,20. O hepatite C, R$106. Esse autoteste novo que a gente tem, ele custa R$19. Aquele antigo custava quase R$35. O teste de sífilis, R$1,24. Então, pensa em quanto você está jogando fora. Joguei um teste, mas é o que eu falei, faz um teste por unidade que realiza teste rápido no país. Quanto que a gente jogou fora? Quanto de dinheiro a gente joga fora? É, no estado, a gente está fazendo mais ou menos 1 milhão de testes de HIV que a gente sabe, né? Mas e quantos que foram para o lixo, além desses? Imagina se todo mundo jogar um. O de hepatite é mais caro. Então, se a gente fizer umas contas básicas aí, a gente tem... É da ordem dos milhões e milhões de reais, né, que a gente tem de... Então, o ideal é vocês passarem para as pessoas que não podem vencer teste. É gritar, começa a falar, olha, meu teste vai vencer. Mas também não é assim, né, gente? Que nem às vezes eu recebo, olha, meu teste vai vencer esse mês. Uma semana primeiro acabar. Exato, aí eu não tenho o que fazer, eu não consigo fazer nada. Nem eu, nem ninguém. Tem que vir, você tem que ter quantos estão entrando, desde o pedido, entrada, saída, alguém tem que ficar responsável, tem que ter uma anotação. Uma pessoa. Você estava dizendo que tem gente que pede todo mês a mesma quantidade. Tem, né? Tem gente que me manda a planilha, aquela planilha de teste, né? De testes executados. É a mesma planilha, a pessoa acha que se dá o trabalho só de reenviar para mim. Com pandemia ou sem pandemia? Com pandemia ou sem pandemia. A pessoa só reenvia isso para mim e pede sempre o mesmo quantitativo, nem olha o quantitativo. Aí, com a pandemia, o que aconteceu? A gente teve redução de testes do serviço. E aí acumulou teste, aí você perde kits. Mesma coisa, se tiver funcionário de férias, se aconteceu alguma coisa que mudou a rotina do serviço de entrada e saída de paciente, vai mudar a quantidade de testes que vai ser realizado no mês. Vai, então vocês têm que ensinar isso para as pessoas, para elas poderem calcular. Como é que calcula pedido de teste? Como é que eu faço o pedido de teste? Né? Tem que calcular, a pessoa tem que aprender. Bom, aí na nossa apresentação tem o lugar onde tem alguns POPs, né? Todos os POPs, né? Porque tem gente que me pediu POP. Antigamente eu fazia POP, ultimamente eu não consigo ter tempo para fazer POP mais, certo? Então tem nesse link aí que depois a gente vai deixar a apresentação para vocês, a gente vai mandar a apresentação para vocês, não precisem alucinar, mas a gente vai dar, vocês vão ter acesso aos links, certo? Outra parte da capacitação prática, você tem que levar em consideração, agora com a vinda da hepatite B e da hepatite C para as maternidades, né? Agora a capacitação praticamente é a mesma, né? Só o enfoque da população-alvo que muda, porque antigamente quando a gente fazia capacitação, a maternidade não fazia nem hepatite B nem C, só fazia HIV e sífilis, então a gente fazia um tipo de capacitação, hoje todo mundo faz os 4 testes. Né? O que muda é a forma de enfoque, que nem está colocado aí, né? Uma UBS com um presídio. Né? Você põe um CAPS, né? Uma unidade de referência de TB. Então, você tem que ter um enfoque da população que você vai estar capacitando, das pessoas que você vai estar capacitando, para ver quais são os assuntos que vão surgir, que você vai ter que levar para essa capacitação. E você não tem que saber tudo, lembra disso. A gente não é obrigado a saber tudo. Leve alguém com você, não sabe, não tem quem levar. Anota a sua dúvida, tira depois, manda depois para as pessoas. A gente está disponível para isso, né? Lembrando, como eu já falei desde o começo, nas capacitações práticas, lembrando da proteção e da prevenção do COVID, certo? Agora, fluido oral com a pandemia? Então, fluido oral com a pandemia caiu bastante. Tem lugar que ainda está pedindo, muito pouco, mas pede. Vai depender, você tem que colher o fluido oral no ar livre,
E autocoleta, né? Lembrar que a coleta do fluido oral, ela é praticamente uma autocoleta que você faz junto com o usuário. Você não precisa você chegar ali pertinho e ficar coletando fluido ninguém oral. Ninguém faz. Isso é, então, é uma bobagem, parece, mas é, é fundamental. Você está lá com o seu face shield, você está lá com a sua máscara, a pessoa está distante de você, ela está fazendo, você está demonstrando e ela está colhendo. Só lembrar que ele não pode ser usado como teste 2, né? Fluido oral nunca é teste 2. Talvez eu até saiba porque as pessoas estão perguntando. Uhum. É, vem um ofício que eu repassei para o GBS em julho, onde, por justamente por conta da pandemia, o Ministério da Saúde tinha comprado, o DCC tinha comprado, uma grande quantidade de fluido oral, que vai vencer provavelmente no final deste ano. E como o quantitativo de solicitação de fluido oral está muito baixo por conta da pandemia, o que, que o Ministério da Saúde vai fazer? Eles adquiriram alças, adquiriram lancetas, e como eu disse, esse teste é exatamente igual ao de sangue, o fluido oral que vai vir para os serviços vai ser substituído para sangue. Então, a gente vai usar o kit que está lá como fluido oral, que é só o acessório de fluido oral, só a haste, né, o cotonetão lá, vai sair e a gente vai colocar as lancetas e as alças para fazer coleta de sangue, certo? Então, este teste pode ser teste 2. Quem não pode ser teste 2 é o material de fluido oral, certo? Isso também frisem bastante, gente, porque lá no AEQ, a gente não comentou isso com vocês das outras vezes, mas teve serviço nosso que utilizou o teste de fluido oral como teste 2. Tá? E a gente, depois o pessoal do AEQ avisou a gente teria que ver quem era a unidade para poder dizer que isso não pode acontecer, tá certo? Uso do fluido oral nas maternidades também. Pode ser usado, sem problema algum, só que lembra que os outros testes você vai ter que colher sangue em tubo ou fazer em punção digital. Não tem problema algum. Não tem muita vantagem prática, né? É, porque já vai... Você já vai fazer punção digital para fazer outro, vai fazer... aí não faz o menor sentido nesse quesito, né? De ficar fazendo a coleta de uma pessoa... Bom... tinha muitas questões ali sobre o certificado. A Karina já falou alguma coisa, agora tem o certificado da parte prática, né, que está aqui para vocês, certo? Quem que assina o certificado da parte prática? O multiplicador. Os multiplicadores, né? Se tiver o pessoal do GVE estiver envolvido, eles assinam juntos, né? Certo? Que mais aqui? É, a gente recomenda sempre que vocês coloquem no verso o que foi feito, né? O que foi feito. Né? Uma coisa importante é que tenha a certificação final. Ou você vai ter essas três etapas certificadas, ou você vai ter uma certificação final. Que essa aí aqui, essa aqui é da parte prática, né? Não. Que é do final tem o do executor como um todo. É esse. É. Eu já mudei. Ah, você já mudou? Só rápido. Você está muito rápida. Só porque são 11h08 e a gente tem questões lá com a Cida. Pronto. Pode ir? Pode ir. Tá. Tá. Então, vocês viram aqui, ó. Esse primeiro certificado é o da parte prática, se vocês quiserem fazer desta forma. E depois nós temos o certificado de executor dos 4 testes, como um produto final, né, da capacitação. Não é para mandar para a Neide o certificado, aqui é só para mostrar a Neide. É brincadeira. É que a gente está aqui com o certificado, aqui esse slide ficou da apresentação da capacitação de multi, mas é porque aqui a gente queria frisar, porque tem gente que fica mandando eternamente as coisas para a Neide. Não. Então, a gente pediu o certificado do Telelab no curso de multiplicadores, né? É possível pedir um certificado que a gente tenha emitido ano passado, porque a gente tem o registro disso? Sim. Agora, depois, gente, que vocês estão fazendo a capacitação por aí, não tem que mais mandar nada para a Neide. Tem gente que acaba mandando, né? É, tenta achar uma Neide no seu regional, é, que essa pessoa cuide daquela pastinha do colaborador, que cuide dos seus certificados e tudo mais. Certo? Isso. Aí estão os nossos 2 e-mails para vocês entrarem em contato com a gente. Se as questões não forem diretamente com a gente, forem para a Neide, porque às vezes são, a gente encaminha para a Neide também.
pensando na capacitação de executores, olhando para o futuro aí no final do ano, a gente já dá em primeira mão, em segunda mão, que a gente sim, vai, a gente está planejando a campanha para o dia 1 ao dia 7 de dezembro, uma semana, como sempre, podendo ser estendida nos municípios de vocês, nas regiões, conforme vocês planejarem localmente, mas sim, fique sabendo, está em cima, está planejado para acontecer, então, do dia 1 ao dia 7 de dezembro, comemorando o Dezembro Vermelho, o mês da luta contra a AIDS, tá? Pergunta, Cida? Tem pergunta. Tem de novo gente perguntando armazenamento. Eu já respondi lá. Qual que é o armazenamento dos testes? Aquele que o fabricante determina. O que está escrito na caixa? De 2 a 30. Onde você vai guardar? De 2 a 30. Então, se você usar... Você tenha o formulário de temperatura e você anote diariamente para ver se o teste não passou de 30 ou não ficou abaixo de 2. Precisa ficar na geladeira, não? De 2 a 30. 2 a 8 é geladeira. Acima disso é temperatura ambiente. Tudo bem que aqui em São Paulo abriram a porta da geladeira. A gente está num frio danado. Mas não estamos dentro da geladeira. O teste, ele pode ficar na geladeira? Pode. De 2 a 8. E você tem que controlar esta temperatura da geladeira no seu formulário de temperatura. Tem que controlar. Abaixou, congelou o teste. Perdeu. Perdeu. Passou de 8, ficou até 30, ok, sem problema algum. Passou de 30, perdeu? Não, não perdeu. O que vai acontecer é que a validade do kit vai ficar menor, vai chegar em um determinado momento, ou não, durante a validade, o kit não vai mais dar linha de controle. Como é que eu ensino isso, pessoal? Vocês são multiplicadores, eu ensino isso usando a folha de trabalho na prática. Eu me lembro que a gente passou por todas essas etapas, a gente já fez prática lá em 2007, 2008, sem a folha de trabalho, e quase que logo a gente adaptou a prática, incluindo a folha de trabalho, porque quando eu vou preencher aquele papel, eu sou obrigada a ver a validade da caixa, eu sou obrigada a achar o número do lote. Então, para quem não está familiarizado, preenchendo a folha de trabalho, já vão surgindo as dúvidas, e aí não fica para depois, né? Exato. Meu chat desconectou aqui. Uma coisa que é importante, vocês que estão aí com a gente, ouvindo, vendo, vocês tiveram capacitações, vocês passaram por capacitações, vocês já têm bastante vivência. Olha para o seu currículo, entre aspas, sua formação, vê lá onde é que você está frágil, o que é que você precisa rever para se fortalecer como multiplicador em teste rápido e fazer as suas capacitações de forma segura. Tem alguém aqui perguntando se a gente vai enviar os certificados. Vai, lembra que a Karina falou? A apresentação vai ficar disponível. Se você quiser um certificado de uma declaração de participação nessa reunião, porque ela é uma reunião e é uma declaração de participação, você precisa entrar na lista de presença. Né? Eu só tenho como certificar quem estiver aí na lista de presença. Você achou o link embaixo, ali no YouTube, embaixo da imagem que aparece? Então, é ali que você vai colocar a sua... o seu nome, o seu município, tá? Tem alguém perguntando aqui se os multiplicadores dentro do município não podem treinar novos enfermeiros para realizarem os testes rápidos se não houver participação do GBE a nível municipal. Então, quais são as vantagens e desvantagens de fazer isso? Se você faz a sua capacitação no município, não envolve a região, eu volto a dizer... Você atende uma demanda específica local e você perde no atendimento da demanda regional. Se põe no lugar, eu não sei de que município você está fazendo essa pergunta, mas vamos imaginar que você está no município... Fran Soares, é a pessoa que está fazendo... Não, o município, né? Vamos supor que eu estou no município que tem lá 2, 3 unidades de saúde, tal, e eu preciso capacitar no ano, às vezes 1, 2 profissionais. Como é que você vai atender
a necessidade na região desse profissional. Então, fazer de forma desarticulada, inclusive, atrapalha isso, que você possa, por exemplo, incluir aí no seu município, na sua turma de capacitação, esses profissionais desses municípios que estão aguardando para poderem concluir a sua capacitação. Mais importante que isso, a parte prática, porque a parte online eu ainda posso fazer com outras regiões. E a parte prática, então? Temos recebido inúmeras demandas de pessoas que terminaram o Telelab, já tem a segunda etapa feita e não tem a prática. E aí como é que fica? Se não houver apoio regional, se o GVE junto com os municípios não estiver articulando isso junto, a parte prática é a que mais sofre. Tá? Então, a gente, de fato, não recomenda esse isolamento do município, porque ele vai prejudicar o andamento da qualidade na região, e isso tudo tem consequências em cadeia. Tá? Então, eu acabo tendo que improvisar uma prática, porque eu não posso parar de fazer, e assim, uma coisa vai puxando a outra, e a qualidade vai decaindo. Né? É muito importante esse intercâmbio e esse apoio mútuo. É claro, você tem autonomia no município, sempre todo município tem, para conduzir várias propostas ali dentro. Mas a gente, de fato, não recomenda isso. Tá? E não tem visto bons frutos quando o caminho tem sido trilhado por aí. Ó, a Celene tem uma questão lá. Quer falar? Se ela puder já responder a outra que eu falei para ela. São João da Boa Vista perguntando se as maternidades devem realizar testes rápidos de hepatite B e C também. A indicação de realização do teste rápido de hepatite B e C é durante o pré-natal, né? Não é na maternidade. É isso. Sim, outro. Se você puder já falar, porque questionaram aqui com relação à necessidade dos quatro testes, tá. Que é o kit. A gente vem falando bastante sobre isso, né? E aqui eu acho que é importante a gente reforçar que o teste rápido hoje, né, ele tem um papel importantíssimo nas regiões, nos municípios, para o diagnóstico desses agravos. Né? E por isso que é bastante importante que essas regiões se organizem no sentido de executar esses testes rápidos, seja na UBS, no CTA ou numa atividade extramuros, de forma a otimizar a utilização desse teste para aquela população. Né? Então, no momento em que você oferta quatro testes para todo mundo, você deixa de oferecer, você oferece tudo para aquela pessoa, mas você não está otimizando. E no momento em que você não oferece um teste, porque você não acessou a vulnerabilidade daquele indivíduo, você pode estar deixando de oferecer algo para ele. Então, é bastante importante que a gente utilize os testes, seja eles quantos forem, né? Dependendo da estratégia que você está utilizando e dependendo de quem que é aquela pessoa. Um exemplo que eu sempre dou, né? A gente tem hoje uma população de mais de 20 anos já, que recebeu a vacina de hepatite B ao nascer e as doses subsequentes que imunizaram, né, esse hoje adulto. E eu continuo oferecendo teste de hepatite B para ele. Né? Então, eu estou usando um teste rápido que eu estou jogando aquele dinheiro no lixo, na mesma lógica que a Márcia falou, um teste que vence, né? Então, a gente precisa otimizar o uso do teste rápido, né? Pensando que, para este indivíduo, não tem nenhum benefício testar, né? Agora, um indivíduo que a gente não sabe qual que é a situação vacinal dele, né? Ele tem 30 e poucos anos, ele não sabe. O que, que a gente faz? A gente testa uma vez para hepatite B, e a gente encaminha esse usuário do serviço, esse munícipe, se eu estiver fazendo um extramuro, seja lá qual for a minha estratégia, para a vacinação, já que a vacina da hepatite B, desde 2016, é para todo mundo.
né? Então, especialmente para a hepatite B, não há benefício nenhum, muito pelo contrário, se eu não encaminhar para a vacina, eu estou deixando de beneficiar aquele indivíduo com a possibilidade de se imunizar, né? Então, entendam que a atividade que a gente faz de testagem, ela tem que estar num contexto. O aconselhamento, ele tem que ser, tem que estar presente e ele tem que ser individualizado quando eu estou falando, por exemplo, de uma doença que tem vacina, né, como hepatite B. Então, é bastante importante, no aconselhamento, a gente incluir essa questão da vacina de hepatite B e perguntar para ele se ele tem a carteira, olhar se ele tiver com a carteira, diz, se você tem, se ele não tiver com a carteira, vai numa UBS, pede para que o profissional da sala de vacina olhe a sua carteirinha para ver se está em dia. A gente sempre orienta para que ele, quando olhar a carteirinha, ver se tem alguma data lapse, que é um jeito que a gente sabe que são os atrasamentos, né? Então, esse tipo de orientação, ela é muito benéfica, aliás, ela é benéfica em oposição ao tempo todo fazer um teste rápido de hepatite B, né? Então, a gente sempre pede que vocês olhem para essa questão dos quatro testes, né? De oferecer sempre os quatro testes de uma forma um pouco mais individualizada, né? E a gente tem falado isso, a gente tem percebido que muitos que pedem teste pedem sempre a mesma quantidade e a mesma quantidade de todos, né, Márcia? E o que a gente tem dito é que em algum momento isso tem que mudar, né? Já tinha que ter mudado, já que a gente está testando para a hepatite B uma população que está vacinada, né? Então a gente está usando o teste de forma inadequada. Né? E o que a gente vê, pessoal, aproveitem que a Sirlene está junto com a gente, é que sempre o pedido de kits de hepatite B é muito maior do que o de hepatite C. E eu sempre encaminho, a Sirlene vê isso porque eu encaminho, o pedido do Estado eu encaminho junto, né, todos os testes de uma forma junta, e encaminho para ela. A gente nota isso direto, que sempre o quantitativo que vocês solicitam de B é muito maior do que a C, e uma vez que a gente está fazendo, né, as testagens em pessoas que já foram vacinadas, a gente não consegue entender por que vocês insistem nisso. A gente continua falando, né, Márcia? Até o momento que a gente provavelmente, tanto o Ministério quanto a gente, essa questão vai acontecer, que é uma diminuição da oferta de testes rápidos para hepatite B, porque é a lógica, né? E outra coisa que é bastante importante, Márcia, é a gente olhar para o que a gente está fazendo, o que a gente está tendo de reagente naquela população. Né? O que a gente tem visto é que as pessoas continuam oferecendo os quatro testes numa população muitas vezes jovem, né? Porque se a minha estratégia é testar jovem para HIV, e eu estou testando uma população, na minha estratégia, de 18, 20 anos, e eu continuo oferecendo teste de hepatite B o tempo todo. Se eu fizer 1.000 testes numa população de 18 a 20 anos, eu desperdicei 1.000 testes de hepatite B. Né? Então, e não encontrei ninguém. Né? Porque aquela. Então, assim, é muito importante isso, né? Que vocês entendam que essa vacina é uma vacina que tem uma eficácia bastante alta, faz parte do calendário, né? E a gente não precisa dizer para quem trabalha na saúde que a vacina é a melhor prevenção, né? Se a gente tivesse vacina para HIV, se a gente tivesse vacina para hepatite C, a gente não teria que fazer tantos testes como a gente continua tendo que fazer, né? A Cida está perguntando, tem uma pergunta aqui, falando que se der reagente. Eu estou entendendo que é o de hepatite B? Hepatite B e C, só para reforçar, tá. Que não fecha diagnóstico. Vamos lá. O que a gente mede no teste de hepatite B? Né? A gente mede, diferente dos outros, a gente mede antígeno. Né? E quando a gente ver qual que é o antígeno que está sendo medido, ele é um bom marcador,
Então, quando a gente tem um teste de antígeno reagente, significa que aquela pessoa tem a doença, né? O que, que vai mudar é uma questão clínica dos outros marcadores, tá? Eu vou falar no final a questão do manual. E para a hepatite C, o que a gente mede é anticorpos. Então, são anticorpos para o HCV. Nesse caso, pode significar três questões, né? Um anticorpo reagente. Alguém que tem a doença ativa, que eu só vou conseguir confirmar se tiver a carga viral. Então, a carga viral é o que fecha a condição daquele indivíduo. Se não tiver carga viral reagente, eu tenho detectável, eu tenho duas opções, ou aquela pessoa resolveu a infecção, né? Em torno de 30% das pessoas que têm contato com HCV resolvem a infecção, então é uma situação de um anti-HCV reagente, uma carga viral não detectável, e uma terceira situação que cada vez mais acontece e que a gente espera que aconteça muito, né? Que é o indivíduo que fez o tratamento. Então, ele tinha em algum momento da vida uma carga viral detectável e após o tratamento ele não tem mais carga viral detectável, isto é, ele teve pelo uso do medicamento uma resposta virológica sustentada, mas ele mantém o anti-HCV reagente. Então, isso também é bastante importante, né, no aconselhamento, porque muitas vezes essa pessoa, ela acabou o tratamento e o médico dele disse assim para ele, olha, você tem que esperar até tal data, que são pelo menos 12 semanas após o último comprimido, e aí você vai voltar aqui para fazer o exame, que é a carga viral, que é para saber se ele teve resposta virológica ou não, quer dizer, se ele está curado. E aí, nesse meio tempo, a gente já passou por isso em testagens, nesse meio tempo, ele passa num lugar e tem alguém oferecendo teste rápido. E aí ele vai lá e faz o teste rápido. Aí você se prepara toda para dar aquele resultado. E aí quando você traz essa pessoa para dar o resultado, ele fala assim, então, eu já tratei, eu só queria saber, porque como lá no lugar que eu tratei, o médico disse que eu tenho que esperar, e eu vi que aqui tinha o teste, eu vim fazer. E aí a gente tem que orientar que aquele teste ali não está medindo o tratamento dele, né? A cura dele, a possibilidade de cura dele, mas que aquele teste ali está medindo anticorpos que ele vai ter para o resto da vida. Então é bastante importante, né, que quanto mais gente tratada a gente tiver, esta é uma situação que vai aparecer para vocês, tá? Então uma vez que eu tenho doença resolvida, ou tenho tratado e tenha sido curado, os anticorpos, que é o que são para o HCV, que é o que é medido no teste rápido, eles continuam, tá? Provavelmente para o resto da vida, né? Posso fazer um comentário aqui? Pode. Eu recebi uma pergunta que eu acho que é muito importante, eu quero aproveitar o último minutinho para dar um toque. Algumas pessoas me perguntaram se uma pessoa sem documento pode fazer os testes rápidos, né? E aqui é importante reforçar que sim, né? A pessoa pode, deve realizar o teste, não deve ser um empecilho para ela realizar um teste rápido, está sem documento. A gente percebe muitas exigências nesse sentido em muitas unidades, tipos de unidades diferentes. Então, o que a gente quer reforçar é... Você pode fazer, sim, o teste sem documento e lembre-se que aquela orientação que a Márcia sempre dá. No laudo, se a pessoa quiser ainda levar um resultado, você vai ter que bater um carimbo que diz que a pessoa não apresentou o documento comprobatório da sua identidade, mas ela recebe a informação do resultado. Se não no papel, verbalmente, mas não deixar de realizar. No extramuros, onde a pessoa pode estar sem seu documento, ou na unidade onde ela não conseguiu comprovar a sua identificação, o teste que ela precisa fazer. Tá? A Cida está colocando uma última... Nós temos um minuto. É rápido. Uma última pergunta, né? De novo, que alguém está perguntando se...
a pessoa que foi vacinada para hepatite B não precisa fazer teste rápido, né? Então, é bastante importante, a Márcia já respondeu, eu reforço essa questão, né? O que o teste rápido está medindo ali é o antígeno, é o HBsAg, ele não mede resposta à vacina, não há necessidade de testagem para verificar se esta pessoa teve resposta à vacina na população em geral. É uma vacina que tem uma boa eficácia após as 3 doses, não é à toa que se dão 3 doses, porque esse esquema vacinal ele foi testado num estudo antes que ele fosse incorporado ao calendário. Né? Então, tanto na criança, o número de doses ao nascer e depois as que estão com a pentavalente, quanto no adulto, as 3 doses, elas são suficientes para imunizar uma grande quantidade, quase a totalidade das pessoas que tomam a vacina. Então, não precisa fazer o teste para quem está devidamente vacinado. Vocês estão percebendo, e a gente finaliza um pouco com esse enfoque, vocês estão percebendo como é importante ter espaço para tirar dúvidas? Embora a gente faça os telelabs separados, de HIV, de sífilis, de hepatite B e C, como é importante a gente ter espaços, vocês, multiplicadores com seus alunos, para fazer síntese, fazer raciocínios, olhar para rotinas, entender resultado, como é que eu uso, como é que eu oferto, onde faz sentido, onde não faz sentido, como é importante essa interação, né? O curso em si, a leitura em si, não dá isso, né? Qual a diferença entre isso que a Silene acabou de explicar? Por mais que você leia lá no manual e faça o curso do Telelab, às vezes não ficou claro, tanto é que vocês, multiplicadores, ainda têm dúvidas, né? Eu faço um teste de TR de sífilis, eu estou vendo, a pessoa tem sífilis? Ela teve sífilis? Como que vale a pena ofertar? Eu tenho toda essa explicação que a Silene deu para hepatite B e C, fundamental, mas isso é a partir de questionamentos e troca de informação, de ideia, que aparece num raciocínio assim, coletivo. Então, é isso aí o recado para vocês. Montem o curso de vocês de forma a promover essa interação, né? E essa diversidade. Olha só essa mesa aqui, tem biomédico, tem enfermeira, tem assistente social, tem psicólogo. Essa riqueza, essa diversidade na equipe de multiplicadores é super bacana, complementa, enriquece o aprendizado, né? Bom, pessoal, acho que era isso. Nós estamos à disposição de vocês, né, para aquilo que for necessário. A gente marcou o horário de todo mundo que se adaptou a isso, então tem muita gente aqui já dizendo que está, né, indo. Está indo, então vamos também. Tá. E aí, qualquer dúvida, entre em contato com a gente. Tem algumas perguntas que não foram respondidas, mas a gente manda para lá. Aquilo que não foi respondido aqui agora vai ser respondido depois por e-mail para vocês, tá bom? Enviaremos esse link depois pela lista de presença, ok? E apresentação também. Muito obrigada pela paciência de vocês, dedicação e compromisso de estarem aqui conosco. Obrigada. Obrigada, até a próxima.